E aí, pessoal, tudo bem? Quem é mais antigo no meu canal vai lembrar do vídeo mostrando a coleção. Eu falei do GameCube, do Wii, dos acessórios, controle sem fio do GameCube, WaveBird, modem para conexão no GameCube também. Fui mostrando várias coisas raras, até os bongos aqui, passando pelo Virtual Boy, indispensável numa coleção, para ela ser uma coleção de peso. Mostrei todos os meus portáteis, inclusive são todos os que a Nintendo fez, tem até o Game Boy Light aí, que é aquele mais antigo com a tela iluminada. Falei do meu xodó, o Nintendo 64, mostrei o Nintendo 64 cromado, Nintendo 64 multimídia. Falei sobre o Super Nintendo, meu Super Nintendo Donkey Kong, os acessórios, os controles, o NES, Nintendo 8-bits maravilhoso, alguns jogos que eu sempre tenho à mão, os acessórios, e até o querido clone, o Phantom System, e mais acessórios do NES e do Super Nintendo, até um Famicom, um Family Computer na caixa.